Falei, galera do YouTube, que fala com vocês sou eu aí. Bom, galera, hoje eu tô trazendo bug, mano. Olha esse bug aqui, velho. Ó, primeiramente de tudo, mano, olha esse bug aqui, ó. Consegui, ó, fazer isso aqui, ó. Calma aí, viu? Vocês estão vendo aqui, mano? 50 diamantes. Calma aí. Calma aí, galera. Deixa eu ver se vai dar certo agora. Não tá dando certo, hein, mano. Achei meu dinheirinho. Calma aí. Ai, fiz merda. Mano, naquela hora eu prometo pra vocês, velho. Apareceu aqui, ó. A abóbora lá, mano. Tirei até a print, galera. Acho que vai aparecer na tela de vocês. Mas eu vou editar esse vídeo, né? Bora lá tentar. Ô, mano, tá dando sempre fogueira, né? Tá dando fogueira pra caramba. Bug se você quiser conseguir fogueira, se vier de novo, hein? Mano, é o bug da fogueira. Quantas fogueiras já vou aqui? 32 fogueiras, mano. Pelo visto tá dando certo, velho. É o bug da fogueira, calma aí. Então mais uma vez aqui. Por aqui, rapidão. É o bug da fogueira. Calma. Olha esse bug, mano. É o bug da fogueira, galera. Ó, aqui não veio fogueira. E gastei todo o meu dinheiro, mano, pra fazer esse vídeo aqui pra vocês. Caraca, o bug da fogueira, velho. Deixa eu ver se aumentou aqui. 33 fogueiras. Nossa, galera, o bug da fogueira, mano. Se você quer fogueira, mano, teste isso aí, velho. Caraca, mano. Eu consegui fogueira pra Cacilda, mano. Rapidão, galera. Pega a minha liga e qualquer coisa. Vocês. Opa, pega. Nossa, mano, bug da fogueira, galera. Quem gosta da fogueira, velho, recomendo vocês pegar. Então, eu vou dizer um tchau. Eu não disse nem o cheat hoje, né? Eu tinha gravado o vídeo, galera, lá do Corrida Mortal. Ia mandar hoje, mas então eu resolvi mandar esse vídeo aqui, mano. Ia fazer uma live, mas não deu muito certo. Então, vou dizer um valeu, falou e tchau. Calma aí, antes de tudo. Entre. Calma. É, galera, vou dizer um tchau que o Wi-Fi tá ruim, né? Mas o Wi-Fi caiu agora. Valeu, falou e tchau.